Boa tarde, pessoal. Mais um vídeo aqui no canal Roteiro da Vida. Sou eu, Kai. O vídeo de hoje é mais um OCP, uma oficina de criação de personagens. O tema de hoje, dessa outra OCP, dessa mais uma OCP, é comportamento modular. O que é um comportamento modular? Tá pensando assim, é muito interessante perceber que a gente precisa de um alfabeto. A gente precisa de uma espécie de simbologias, signos ou estruturas, blocos que constroem a nossa orientação, e não só a nossa orientação, mas que fornecem para a gente as ferramentas para que a gente construa de fato as nossas ações, as nossas experiências, as nossas verdades ou as nossas interações com as coisas. E nisso a gente tem um comportamento em relação às coisas. A pegada do comportamento modular é seguir uma espécie de fluxo. Um fluxo relativo às ferramentas, aos blocos, e reforçar a si mesmo e o outro também a utilizar essas mesmas ferramentas e blocos. Ou seja, você tem uma espécie de ferramenta comum, digamos, pública, um bem público, instrumentos públicos. Não, instrumentos públicos são melhor. Tem instrumentos públicos de relação com o mundo e com nós mesmos, compartilhados, porque são públicos. Comportamento modular é você adquirir a habilidade de lidar com essas ferramentas, com essas, digamos, com esses valores sociais, ou valores não apenas sociais, mas valores de compreensão, são valores de episteme, que você utiliza para lidar. Assim, ferramentas são coisas que você desmonta, que você manipula. As ferramentas são objetos de manipulação e de competência e eficácia na interação com as coisas. Então, comportamento modular é usar essas ferramentas públicas como se fosse um alfabeto, construir esses blocos, digamos, de metodologias ou blocos de. A palavra que você pode utilizar, uma pessoa que consegue construir o maquinário de interação com o meio. O maquinário, ele é o como você se comporta. É literalmente usar as ferramentas para que seu comportamento tenha uma correspondência e um lastro na realidade. E a realidade se mantenha. Nessa tabela, a realidade também se mantém. Isso é um reforço constante, porque é um comportamento modular. Você tem uma ferramenta que vai construir um maquinário. Esse maquinário, ele vai determinar a linha de produção do seu comportamento. Ou seja, a sua verdade, a sua potência de ação, a sua potência de compreensão em relação ao objeto, ou ao mundo, ou às outras pessoas, ou a tudo que está ao seu redor. Então você modula a sua psicologia, a sua sensibilidade e a sua racionalidade em determinação, ou seja, em relação e determinando-se em direção ao mundo. Isso é realidade. Então, o comportamento modular é você se estruturar como uma identidade, como um ego, que utiliza, de componentes comuns e públicos para fazer as ferramentas e fazer os maquinários que vão fazer a linha de produção do seu cotidiano, a linha de produção da sua existência e da sua interação complexa com o mundo. A pegada disso é que comportamento modular, ele é social. E nisso ele tem um reforço individual de você utilizar as ferramentas para fazer as mesmas coisas, tipo chave de fenda para parafuso, martelo para prego, chave de boca para rosca ou outro tipo de parafuso. Então, cada ferramenta, ela tem uma utilidade padrão que ela é modulada e determinada para interagir com o meio ambiente. Sensitividade. Quando você enxerga o mundo, você observa pela visão. Se você sente o cheiro, você sente pelo olfato. Se você tem um valor moral específico de bom, ruim, certo e errado, você usa isso para fazer o quê? Interpretar, para ler, para lidar com a realidade através dos seus valores. Intelectualmente também, mesma coisa.
sensibilidades emocionais, a mesma coisa. Se você sente dor, prazer, felicidade, tristeza, a mesma coisa. Tudo se torna uma espécie de utilização da sua vida, da sua existência, para determinar a realidade e modular o seu comportamento através da interação com o meio e da interação social. Porque para além de você reforçar a si mesmo, você reforça o outro. Reforçar a si mesmo é buscar ser aceito pela existência. Ou seja, sobreviver. Se você está num conflito onde você precisa, por exemplo, colher frutas, ou... Estou falando besteira, colher frutas é bobinho, mas... Onde você precisa, por exemplo, se alimentar, adquirir certas habilidades, para você adquirir certos, através das suas habilidades, adquirir certos recursos, e esses recursos fazer a manutenção da sua existência, é um comportamento modular, dependente e determinado pelo meio. E você está sendo aceito pelo meio enquanto você sobreviver através do seu comportamento. Quando você pensa no meio social, você tem um reforço de si mesmo mimetizando os semelhantes, ou seja, agindo como eles agem, falando como eles falam, acreditando no que eles acreditam, tendo os valores que as pessoas em geral têm, que é o senso comum. Tudo isso é um comportamento modular, utilizando as ferramentas de sobrevivência, de adaptação, de êxito e eficácia, e de superação, e de sobrevivência mesmo, literalmente sobrevivência, na sociedade. Onde, quanto melhor você dominar o seu comportamento modular, ou seja, quanto mais você for determinado e adequado ao contexto, melhor é para você. E isso é retroalimentar, reforça-se. Por quê? Se você vê que acreditar em Deus em certo determinado momento, em certo círculo social, é positivo, é frutífero, você vai acreditar em Deus. Se acreditar na ciência é positivo em determinado ciclo social, em determinado interação com os semelhantes, é positivo, você vai acreditar na ciência. Então é um comportamento modular, ele é modulado pela complexidade da sociedade, pela complexidade do tecido, da existência, do tecido social e da existência, onde o ser aceito é retroalimentar e a sobrevivência é retroalimentar. E além disso, você defende isso, porque é modular, você tem uma ferramenta, você tem um maquinário de comportamento. E você reforça a si mesmo para a sua identidade e para o seu ego se manter sustentado, para se manter sólido, para se manter denso. E nisso o outro também é convidado a aderir ao mesmo comportamento, a usar as mesmas ferramentas, que são ferramentas públicas, são instrumentos de interação com o meio, e você é parte do meio social. Então, para interagir com você, tem que usar as mesmas ferramentas e as mesmas linguagens, a mesma episteme, os mesmos valores. Isso é senso comum na veia. E é isso. É um fluxo que se segue, que determina e reforça a si mesmo e ao outro ao mesmo tempo. A si mesmo para você sobreviver e ao outro para você sentir aceito, para você sentir o eco da sua identidade, o eco do seu ego. E nisso você é aceito pelo meio, é aceito por si mesmo e é aceito pelo outro coletivamente, simultaneamente. É simultaneamente aceito pelo meio, pelo outro e por si mesmo. Isso tudo determina o seu comportamento modular, que determina a sua identidade, em última instância. A sua identidade é determinada pelas suas interações modulares no meio ambiente e na realidade. É bem técnico essa OCP, é bem direta e é bem instrumental para você entender aonde você está dentro desse fluxo de reforço individual e coletivo, aonde está nascendo, aonde está se mantendo, sustentando, e aonde está morrendo ou definhando as origens das suas atitudes, as origens dos seus valores, as origens das suas crenças, a origem de tudo aquilo que te define como identidade. E aquilo que define o seu comportamento como um módulo de comportamento, como um alfabeto de comportamento que segue certos instrumentos ferramentários, certas estruturas maquinais para definir a sua potência no meio. Tanto de sobrevivência, quanto de adaptação, quanto de proficiência em utilização dessas próprias coisas que estão ali no meio, abertas para serem utilizadas, que te dão, em última instância, a imagem da realidade e a imagem de si mesmo como reflexo dentro da realidade. Porque você só consegue ter a imagem de si mesmo se você estiver na realidade. A realidade, ela literalmente, ela possibilita que você veja o seu próprio reflexo.
Você não vê o seu reflexo de existência e existente, a menos que você esteja na realidade. E a realidade, ela é a interação complexa, modulada, com esses instrumentos de sobrevivência. E é isso. Essa CP ficou um pouco mais curta. Que bom, consegui fazer uma CP curta. Ela tá densa, ela tá tanto indegustável, eu diria. Mas é interessante essa reflexão que eu quis fazer aqui no decorrer desses 12, 11 minutos. E acabo por aqui com o que é o comportamento modular. Todo mundo é um bloquinho de existência, composto por inúmeras células, inúmeras subdivisões, que formam um alfabeto, que é a linguagem, literalmente, do seu fluxo de identidade. E o alfabeto é a soma do seu módulo comportamental, do seu módulo de potência, na interação de propiciar a sensação da existência, a sensação da realidade. E é mais ou menos isso. Eu estou começando a complicar demais aqui, então vou parar por aqui. Olá, pessoal. Até mais. Até o próximo CP, mais curta ou mais longa, sobre um tema um tanto quanto difícil. Falou, Zé.